Você já sabe, tá gravando. Já tamo nós aqui, tiozão. Mas hoje nós estamos na correria dos aplicativos. É, o Itamar do Barbeiragem Poços de Caldas agora é motorista de aplicativo. É isso mesmo. Como vocês perceberam aí no último vídeo, quem assistiu, quem me acompanha nas redes sociais, quem me acompanha no Facebook, no Instagram, e quem assistiu meu último vídeo aí, né, lá no, na R9 Veículos, sabe que eu hoje estou exercendo a função de motorista de aplicativo. Essa nova profissão de tempos modernos, né, tiozão? Eu exerci a função de motoboy, né? E eu exerci a função de motoboy justamente por eu ter a flexibilidade, né, pra poder escolher. Acabou de passar um motoboy aqui pela direita, ele tá com pressa, vai fazer entrega, deixa ele fazer entrega. Eu posso escolher o meu horário de trabalho, né? E eu deixei de ser motoboy e, por conta dos acidentes que eu sofri, e resolvi ser um motorista de aplicativo, justamente por ter essa facilidade de horário. Então eu posso escolher qual horário que eu vou trabalhar. De repente tem que levar o filho no médico, alguma coisa desse tipo. Então a esposa precisa de alguma coisa. Então eu posso parar, né? Eu desligo o aplicativo e vou lá atender a minha família. Então o que que acontece? Eu ainda continuo trabalhando no Peppers, né? Quero aqui agradecer ao Rafael, que é o meu patrão, a Gabriela, que é a minha patroa, é a irmã do Rafael, que são lá do Peppers, né? Inclusive o Peppers, como todos sabem, quem assiste o meu vídeo sabe, os meus vídeos sabem, que o Peppers é um restaurante que vende uma comida muito barata, uma comida de boa qualidade, onde a Júlia é a cozinheira, tem lá o Henrique, tem a Mayara também, que ajudam lá na cozinha. E é uma excelente opção se você quer comer uma comida de qualidade e com preço acessível, né? Então eu quero agradecer aqui ao Rafael. O Rafael falou assim: ai, Itamar, você tá caindo muito, né? Vamos largar a mão de andar de moto. Você vai trabalhar interno. O que que eu faço? Eu monto as rotas para os motoboys, né? Então eu vou montando a rota e vou despachando os motoboys. Então você vai pro Country Club, João Pinheiro, Bortolã. O outro vai pro Parque Esperança, Azaleia e Centro, um exemplo, né? Então eu coordeno os boys lá, os 5 boys que tem lá, que faz as entregas, que é o Bill, Rodrigo, Wesley, o Paulo, o Toninho, né? E quem mais? Contar aqui, porque se eu esquecer o nome de alguém, eu vou ficar bravo. É Bill, Wesley, Paulo, Toninho e Rodrigo. Esses são os fixos, né? Mas de vez em quando tem uns extras, que é o Sidney, que trabalha lá no Zupt e tal. Então eu tô coordenando lá. Fora esses horários, eu estou fazendo as corridas pelos aplicativos. Estou trabalhando com 2 aplicativos, que é o 99 e o Uber, né? E faço também corridas particulares, tá? E eu tô cadastrando no 77 Racer, que é o aplicativo do Rinaldo, é um amigo meu que eu conheço já há alguns anos, né? Nem sabia que ele tinha criado um aplicativo, criou um aplicativo só aqui em Poços de Caldas. Então eu vou começar a fazer vídeo mostrando, né, os detalhes desses aplicativos e tal.
continuando os agradecimentos, né? Porque essa minha mudança de profissão, eu tenho que agradecer a minha família, lógico, a Michelle, a minha esposa, que sempre me deu apoio. Tenho que agradecer ao meu filho Isaac, que também me deu apoio, né? Tenho que agradecer ao meu sogro, a minha sogra, que também, de uma maneira ou de outra, me deram apoio. A minha mãe, meu pai. E tenho que agradecer também a R9 Veículos, o Diego, o Douglas, que me ajudaram bastante, tá? Tenho que agradecer também ao João. O João é um fato interessante, vou até contar aqui pra vocês. Talvez esse vídeo fique um pouco longo, porque é o primeiro vídeo, né? Falando a respeito da minha mudança de profissão. Eu sei que muitas pessoas me curtem, assistem, mandaram várias mensagens pelo YouTube. Então eu devo essa satisfação aos meus inscritos. O João é uma pessoa que ele me conheceu fazendo os vídeos, né? Achou o meu canal, tal, tal. Começou a curtir, começou a assistir, começou a comentar. Aí ele quis me conhecer pessoalmente, a gente se conheceu e acabamos fazendo uma amizade. Ele começou a filmar também, ele tinha um canal, acho que um canal ainda no YouTube, chamado JB07. Aí um dia ele me ligou, eu tava fazendo a campanha do Bolsonaro e de um candidato aí a deputado federal, né, que até eu quero falar sobre isso também, mas é um outro vídeo que eu vou fazer. E eu estava conversando, ele ligou pra mim, eu tava vindo de uma carreata do Bolsonaro, e ele falando: pô, Itamar, eu tô com uma ideia na cabeça, mas eu queria saber a sua opinião e tal. Aí ele falou que queria ser motorista de aplicativo. E aí eu falei pra ele, falei: pô, cara, eu acho legal e tal, né, meu? Dei as minhas opiniões baseadas em conversas que eu tive com o Moisés, por exemplo, que é um cara que era motoboy também, deixou de ser motoboy, passou a ser motorista de aplicativo. E aí eu passei pra eles alguma coisa, ficamos batendo papo e tal, e eu continuei na campanha, né, meu? E aí ele tomou as providências, foi lá, comprou o carro, pá. Começou a me ligar falando que deu certo, falou que tinha cadastrado na Uber, tava demorando pra liberar. Aí acabou a campanha. Eu falei: caraca, né, meu, e agora? O que que eu vou fazer da minha vida? Aí eu resolvi trocar uma ideia com ele e falei: e aí, tá dando certo? Como é que tá? Tal. Ele falou assim: olha, tá meio devagar, a gente precisa trabalhar muito e tal, mas dá uma grana legal, né? Pra quem quer flexibilidade de horário, não quer ficar preso a um serviço com um horário pré-definido, é uma ótima opção. Falei: caraca, eu vou ter que entrar nessa, né? Aí dei um jeito, pá, mexi uns pauzinhos, fiz isso, fiz aquilo. A minha carteira não tinha um dos pré-requisitos, né, pra você ser um motorista de aplicativo. A carteira tem que constar EAR. O que que significa EAR? Exerce atividade remunerada. Aí o que que eu fiz? Eu mesmo fiz o procedimento. Eu paguei, solicitei no site do Detran MG, né? O endereço tá aqui, eu vou deixar na descrição também. Entrei no site do Detran MG e lá tem a opção lá, habilitação, CNH. Aí tem a opção, né, alterar dados. Essa alteração de dados vai gerar uma... Você preenche um formulário, vai gerar uma guia. Você pega essa guia, paga num banco. E aí nesse banco, você, depois que você pagou a guia, você nesse próprio boleto vai sair uma... indicar uma clínica que você precisa fazer um exame psicotécnico, né? Feito isso, você paga mais R$170, então vai sair mais ou menos R$240 aqui em Minas Gerais, tá? E aí você pagou isso, você começa, você aguarda, né, os 10 dias para chegar a carteira. Chegou a carteira, você faz todo o cadastro no aplicativo, né? Eu, no caso, eu fiz na Uber e na 99, depois eu vou te explicar o porquê. Vai ficar para um segundo vídeo, senão esse vídeo vai ficar muito longo. Depois que liberou tudo, tal, tal, você começa a correr. O procedimento total para mudar a carteira, providenciar o carro, fazer o cadastro nos dois aplicativos, demorou mais ou menos uns 30 dias, mais ou menos. A carteira foi rápida,
Depois que eu fiz o procedimento, em 10 dias chegou a carteira. Aí, passado esses 10 dias, em 40 dias, né, finalizou tudo e eu comecei a correr, né? É, não filmei as primeiras corridas porque eu assisti muitos vídeos do Fernando de Floripa, esqueci o nome do canal dele, e assisti muitos vídeos também do Escola de Ubers, que é do Thomas, né? Quem, não sei para quem conhece, para quem, não sei se alguém já assistiu, o Thomas é aquele, um cara, gente boa pra caramba, do sul, não me lembro a cidade que ele mora. Mas ele costuma chamar, tem uma gíria dele lá que ele chama as pessoas de pequeno gafanhoto. Achei muito legal, cara, o jeito dele conduzir os vídeos. E aí eu comecei a assistir, pá, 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 assistir, pá. Quer dizer, fiz um mini curso, né? É, um mini curso aí de como ser Uber pelos vídeos do YouTube, né? Tanto do Fernando quanto do Thomas. Foram muito úteis, né, para mim tomar a decisão de ser um motorista de aplicativo. Aqui em Poços de Caldas, a gente está com um pouco de dificuldade, mas também isso é um tema para um próximo vídeo. Espero que vocês fiquem ligados para a gente poder conversar sobre todos esses assuntos. Não sou especialista, como também não era como motoboy, né? Não era o melhor motoboy do mundo e também não sou o melhor motorista de aplicativo do mundo. Comecei agora, então eu estou aprendendo. Então, meu muito obrigado ao João, né, que também me inspirou a ser motorista de aplicativo. Engraçado que ele me perguntou opinião, eu dei opinião para ele, falei coisas favoráveis e depois é que veio o estalo na minha cabeça. Falei, caraca, eu posso ser também um motorista de aplicativo. Só dá um jeito aqui, né? E aí, hoje, graças a Deus, faz... É, eu comecei na segunda-feira passada, hoje é domingo, então praticamente uma semana, vai fazer uma semana agora, e realmente eu estou feliz, tá? Em Poços de Caldas, como eu acompanho o Thomas faz 500, 600, 400, 300 reais por dia, tanto pela Uber, quanto pela 99, quanto pela Cabify, que a Cabify aqui em Poços de Caldas ainda não tem, mas o Thomas ele faz isso por dia. Não é o valor que a gente atinge aqui em Poços de Caldas. A gente faz bem abaixo disso, por causa de vários problemas, e eu vou explicar aí nos decorreres dos vídeos, tá? É, então, não é uma profissão que você vai ficar rico, tá? Mas só que é uma profissão que dá para você sobreviver e ter uma flexibilidade de horário. Você escolhe o seu horário para trabalhar, né? Nesse exato momento... hoje é domingo, eu até nem ia trabalhar hoje, no domingo eu não trabalho, tá? Você que é de Poços de Caldas e tiver precisando de um motorista de aplicativo e quiser contratar uma corrida particular, tá aí o meu WhatsApp, tá aparecendo na tela, tá? Como é o caso hoje, eu estou fazendo uma corrida particular, porque ele entrou em contato comigo ontem à noite e solicitou um orçamento para buscar ele em São Roque da Fartura, né? Cliente, e eu passei o orçamento para ele. Ele só aprovou agora de manhã. Como eu não trabalho no domingo, tô fazendo, né, um extra aqui somente para buscar ele, para buscar o cliente que eu tinha passado o orçamento ontem. Ele aprovou hoje. Eu, né, tô de folga, mas não custa nada. São Roque da Fartura é 28 quilômetros daqui lá e de volta vai dar 56 quilômetros. Não custa nada eu pegar o carro e me deslocar até lá e pegar o meu cliente, tá? Isso é muito importante, a gente fazer um agrado para o cliente, a gente fazer um atendimento personalizado, né? A hora que o cliente precisar, a gente está à disposição, certo? Não sei como tá ângulo, nada aí, porque esse é o primeiro vídeo, então eu ainda tô, né, adaptando, ajustando. Todos sabem aí como que foi a evolução do meu canal. A gente tá passando no radar agora, vamos ver quantos quilômetros a gente vai passar. Tá lá 53, o radar é de 60 quilômetros, tá tudo ok. Então, na verdade, eu ainda estou me adaptando, né? A gente ainda está conhecendo a profissão. O João montou um grupo, onde esse grupo tem eu, o Rodrigo,
e o João, três pessoas só, que a gente trabalha à noite. Então, através desse grupo, a gente consegue nos unir, né, com relação ao acidente, que inclusive aconteceu um acidente ontem com o Rodrigo, né, um motoqueiro, foi passar no corredor, o trânsito estava parado e o motoqueiro acertou o carro do Rodrigo e um fúzio que estava do lado. Então, essas são as primeiras, os primeiros vídeos, as primeiras impressões a respeito dessa profissão que eu vou realizar aqui em Poços de Caldas. Vocês vão acompanhar junto comigo, né? Vou te falar aí as dificuldades que o motorista de aplicativo tem em Poços de Caldas. Como eu já disse, vou falar como iniciante, não vou falar como expert do assunto, tá? E lembrando que esse vídeo é patrocinado pela R9 Veículos, pelo Peppers, tá? São os meus patrocinadores do canal aí oficial. Tem também o Vision Filme, que é o rapaz lá da arte que fez o meu capacete do Homem-Aranha. Tem também a JP Motos, né? Você que precisa de acessórios para sua moto, pode contar com a JP lá com o Jader. Tá aparecendo aí todos os telefones aí dos locais nos vídeos. Dá uma força para os nossos parceiros lá, os nossos patrocinadores, que é muito importante, tá? Então, lembrando, tô indo agora em São Roque da Fartura. Vocês curtem aí a paisagem. Paisagem do sul de Minas Gerais é muito linda, muito bem, bastante montanhosa, com bastante árvores, né? Esse é o local que eu vivo, graças a Deus. Nós vamos trabalhar com uma IDEA 1.4 ELX completa, que é a exigência do Uber, né? E um carro tem que ser completo para você trabalhar no Uber. E vamos aí mostrar as curiosidades, vou mostrar para vocês como que eu faço para trabalhar. Eu trabalho com os dois aplicativos simultâneos. Isso vai ficar para um próximo vídeo. Fique ligado no canal, tá? Você quer saber mais sobre a atividade de motorista de aplicativo em Poços de Caldas? É só acompanhar o meu canal. É nóis, tamo junto. Mais uma vez eu agradeço a todos que me deram apoio aí, né, para essa mudança ter acontecido. Meu muito obrigado, de coração. Mais um radar. Aqui é cheio de radar, pessoal. Espero que vocês gostem desse novo formato de vídeo. Então é isso aí. Pô, eu tava gravando e indo lá pra São Roque da Fartura. Aí de repente apagou tudo, cara. Apagou a câmera, apagou o celular tava com a bateria fraca. Mas então, eu já fui lá e já voltei, tá? A viagem foi tudo ok, tudo tranquilo. E vocês estão vendo aí no fundo aí a tela do Uber, né? Mas hoje eu não vou correr de Uber, como eu falei, hoje é domingo, vou descansar. Então, só para finalizar, tá? Eu vou continuar fazendo os vídeos aí dos barbeiros, né? dos barbeiros de Poços de Caldas, né? Só que agora a gente vai filmar de carro. Vou tentar filmar também, vou tentar registrar para vocês a visão de um motorista, né, que foi um motoboy, que foi um motociclista, né, que ainda sou, porque o motociclista tá na veia, né, o motociclista não é uma coisa que você deixa de ser. A vontade de andar de moto é muito grande, né, mas infelizmente eu não vou por enquanto. Quero deixar aqui um beijo para minha esposa Michele, o meu filho Isaac, o meu filho Juninho, para minha filha Letícia. Deixar um abraço também, um beijo aí para minha mãe, para o meu pai, para minha sogra, para o meu sogro, né? Dizer que a minha esposa aí, para todos da minha família que eu amo muito. Mandar um abraço também para o Marcelo, meu cunhado, o Cleito, meu cunhado, né? São pessoas aí também que de uma maneira ou de outra acabaram aí me apoiando para minha decisão de mudar. Mandar um abraço para todos os meus amigos, né, que também me apoiaram. Mandar um abraço aí, um salve para o Franklin San,
Franklin Sam mandou um link hoje de um vídeo de um cara que é motorista de aplicativo, né? E enfim, mandar um salve pra todo mundo aí, meu agradecimento pra todo mundo, mais uma vez pro Douglas, pro Diego, da R9 Veículos. Meu agradecimento pro meu patrão, Rafael, pra minha patroa, Gabriela, pra todos que me deram apoio, pessoal lá da Softela. É até injusto, né, cara, eu falar aqui o nome de todo mundo, acabar me esquecendo de alguns aí. Tiveram vários comentários no meu último vídeo aí falando sobre a minha decisão de mudar de profissão, né? Muitos apoiadores aí, muitas pessoas me dando muita força, né? Fica até injusto, eu sei. Você que comentou aí, eu não falei nada. Hoje, inclusive, eu li um comentário aí de um cara emocionado, AGF300, comentou, falou que até chorou lá com o vídeo que eu coloquei lá dos melhores momentos, né, de quando eu andava de moto. Mas peço desculpa aí aos nomes que eu esqueci, são muitas pessoas, tá? Mas é isso aí. Um abraço também pro João, né, que foi um dos incentivadores de eu ter mudado de profissão. E vamos filmar aí a nossa rotina em Poços de Caldas, tiozão. Mas agora é no carro. Agora é na correria das entregas dos seres humanos, né? Vamos entregar ser humano pra lá, pra cá, pra cá, pra lá. Entendeu? Não é mais pizza e nem marmita. Agora nós vamos levar a gente, né? O Bolsonaro... Bolsonaro falou aquele negócio lá de comer gente, nós vamos levar a gente, né? Então é isso aí. Meu muito obrigado a todos. Me perdoe se eu esqueci o nome de alguém, tá? E é nós, tamo junto. Vamos nos próximos vídeos aí fazer vídeos relacionados especificamente aí aos aplicativos, mostrar mais ou menos como é que eu trabalho, tá? E é isso aí, fique ligado nos próximos vídeos. Você que ainda não é inscrito, se inscreva. Você que quer saber mais sobre motorista de aplicativo aqui em Poços de Caldas, na visão de um iniciante, tá? Na visão de um iniciante, hein? Não vou dar aula não, hein, tio? A aula é pro Thomas, pro Felipe, pro Fernando lá de Floripa, pro João. João aqui de Poços de Caldas, que já tá craque nisso aí, né, João? Moisés e outros. Eu não vou dar dica de nada, não. Eu só vou mostrar a minha visão, aquilo que eu vou absorver, né, nessa minha nova empreitada. Beleza? Muito obrigado. Que Deus abençoe a vida de vocês. É nóis, tamo junto sempre. E vou continuar sendo fã do tiozão KLE621. É nóis. E de vários motofilmadores aí. Josenildo da Josenildo Moto Filmador, ia falar da Pop 100. Rodrigo Pet, RG Bull, Jeff 86. Meu, nossa, desculpa aí, cara, se eu esqueci o nome de alguém. Fábio Ranieri, Fábio Show. Nossa, tem o que me visitou aqui também, o Sandrão comigo é assim. E tal, só pra todos vocês. É nóis, tamo junto, fique com Deus. Deus abençoe sempre a vida de todos. É nóis.